cara. Ah, parou o treino, parou o treino. Cadê o goleiro? Cadê o goleiro? Meu Deus do céu. Mas o que que tu tá fazendo, goleiro? O que é isso aí, olha? Ô, professor, o senhor olhou o treino? Claro que eu olhei. Com esses jogadores aí eu já vi tudo, né? Os caras vão afundar o time desse jeito. Já tô preparado pra não me afogar. Ai, goleiro, tu sai com cada uma. Não, esse ano vai ser difícil.